A solenidade ocorreu no auditório da Academia Piauiense de Letras e contou com a presença de representantes das comissões do Banco Interamericano de Desenvolvimento e do Fundo Internacional de Desenvolvimento Agrícola. Durante o evento, foram apresentadas ações e projetos que já foram desenvolvidos pela Secretaria de Planejamento do Estado no âmbito do projeto Piauí Sustentável e Inclusivo. É um projeto de 6 anos de duração, né, oriundo de uma operação de crédito, né, em conjunto com o BID e com o FIDA, em que o governo do Estado vai usar esse recurso para desenvolvimento rural. Então, o banco faz missões regulares, né? Então, todo ano ele acompanha não só a distância, mas também presencialmente. Então, essa é uma missão de supervisão. A gente está próximo aí a completar 1 ano de projeto. Então, eles vêm acompanhar como estão o desenvolvimento dos trabalhos. Isso envolve não só o apoio a projetos produtivos, né, dos agricultores familiares, mas também a questão ambiental e questão de regularização fundiária. O projeto Piauí Sustentável e Inclusivo, executado pela Secretaria de Planejamento, tem desempenhado um papel fundamental na execução de iniciativas voltadas para o fortalecimento da agricultura familiar no Estado. Um dos projetos mais importantes do governo do Estado, né, tanto pela questão do volume de recursos que estão sendo aplicados, são cerca de 118 milhões de dólares entre o Banco Interamericano e o Fundo para o Desenvolvimento Agrícola da ONU, FIDA, e pelo impacto que ele tem nas comunidades, né? Nós estamos fazendo aqui a primeira missão de supervisão, ele foi assinado no ano passado, tá basicamente um pouco menos de 1 ano, e nós já temos 170 projetos produtivos selecionados que vão começar a ser implantados ao longo agora desse final do ano, início do ano de 2025. Compusemos a equipe e temos avanços importantes na área também de regularização fundiária. A iniciativa do governo do Piauí, com o apoio do Banco Interamericano de Desenvolvimento e do Fundo Internacional de Desenvolvimento Agrícola, já beneficiou cerca de 60 mil famílias residentes nos 7 territórios de desenvolvimento, em 138 municípios abrangidos pelo programa. Ele abrange as bacias do Piauí, Canindé, e é um projeto bem focado em apoiar comunidades rurais pobres, agricultores familiares, comunidades tradicionais, quilombolas especialmente, apoiando com financiamento e assistência técnica para melhorar a produção e a segurança alimentar. Além disso, o projeto também vai financiar obras de água e esgotamento sanitário nas comunidades rurais. Este é um elemento bastante inovador. Esse projeto, então, é um projeto sucessor com um aumento da escala do número de beneficiários, do financiamento e também das organizações parceiras. Uma característica importante do PSI é a focalização. No que eu digo isso, é principalmente o trabalho nos grupos mais vulneráveis do ambiente rural aqui do estado, principalmente nas áreas do semiárido. O projeto também tem um aspecto importante relacionado à assistência técnica para a inclusão produtiva, visando a geração de renda, para que essas famílias então possam sair da pobreza, né, e ter uma inclusão produtiva, uma participação na produção, e com isso também aumentar a segurança alimentar e nutricional dessas famílias.